60 e a nossa televisão brasileira mantinha-se quase que estática, até que surgiu um nome no cenário televisivo do rádio brasileiro. O moço que balançou as plateias, imitando o que fazem hoje as torcidas organizadas nos campos de futebol. Aquele balanço inconfundível, aquela ginga muito própria de um cidadão chamado Wilson Simonal. Wilson Simonal, que participou de tantos eventos maravilhosos pela TV Record de São Paulo, também na TV Tupi anteriormente, e que, sei lá, por que cargas d'água, chegou a atingir um período de quase que esquecimento, isso por força de pessoas invejosas, de pessoas que se preocupavam com a vida pessoal do cidadão, esquecendo, deixando de lado o talento, a força, a garra de um cantor que todos nós admirávamos e admiramos até hoje. Hoje, Wilson Simonal, depois de ter vencido várias batalhas, entre elas uma das mais sérias, a da saúde, ele volta. Volta com todo vigor, volta pleno, como foi nos anos 60, talvez até melhor, acompanhado por essa banda maravilhosa. E para quem então eu peço os aplausos. Wilson Simonal. Que me é um samba.
Mamãe passou.
seus anos dourados. Uma média de idade aqui, deixa eu ver. Tá bom. 25 também, brincadeira. Trintinha. A média da trintinha. Eu lembro aqueles programas da Record? Não sei se vocês vão explicar vocês. A Record não era só a do Bispo hoje. Antigamente era de uma família tal, Machado de Garbado. E tinha aqueles programas lá, da Jovem Guarda. Lembra daquela Jovem Guarda? Você não lembra, não? O microfone tem que ficar assim, né? Mas o que foi? É um prazer enorme a gente aqui. Eu vou cantar essa música. É uma música que eu acho muito legal. Teve um canto lá que por um canto dia. Faz de conta que eu tô de calça curta. E tinha aquele cantor que cantava, tinha um vozeirão, parecia locutor de FM. Não sei se você lembra, a voz dele era muito grossa, era uma voz possante. Inclusive o pessoal de FM imita ele. Lembra quando ele andava? Copacabana, carro, gata. Todo mundo picado pra não enguiçar. Roda, tela, larga, genial. Botão na minha banca, muito natural. Simbora. Camisa verde, claro, chança, só tropeiro. Estou com vocês,
chapeuzinho de maiô. Meu chapeuzinho, pensei com que o lobo vai. Se tem meu talento, você não quer meu pai, papel de fogo, posso dizer. Já pensei lá para trás, como na coleira que não chega nunca mais. Lá no Rio de Janeiro nós tínhamos os cariocas, tinha o trio Namur, né, que é do Evaldo, que trabalhou aqui, tinha o trio Iraquitã, tinha o Tamba Trio, e aqui tinha o tal de trio, Jongo Trio. Jongo Trio, né? Jongo. Ah, o Jongo, pensei que fosse o João do Trio. Eles tinham uma musicalidade, um negócio de trio. Faz aí. Original de fábrica. Esse é o calça justa.
Agora, só que naquela época eu já estava antecipando, que hoje, posso dizer que a calça é realmente decididamente justa. Voy a cantar esta canción, maestro, hágame un si bemol. Menor, menor, menor. Gracias, muy amable, muy amable. Yo entré por este mundo la vergüenza de haber sido el dolor que yo no sé. Bajé el lado del sombrero cuántas veces embozada, otra lágrima sumada y yo no pude contener. Se crucé por los caminos como un padre que elegí, se empeñó en deshacer. Si fui flojo, si fui ciego, solo quiero que comprendan el valor que representa el coraje que era. Para mí la vida inquieta como un sol de primavera, me esperaba mi pasión. Que en el mundo no cabía toda la miel que alegría de mi pobre corazón. Ahora, puesto bajo mi rodada, las ilusiones pasadas no podía arrancar. Sueño, o bien pasado que añoro, el tiempo viejo que lloro y que nunca volverá. Son cubanos. El problema de Cuba es que tomo mucho. Aliás, es verdad, porque yo mismo fui pasar un fin de semana. Fin de semana fui a trabajo en Cuba, caí en un domingo, y era por un erro matemático, día del trabajo. Fui cantando día del trabajo en Cuba. Y fue una cosa un poco extraña que el día del trabajo caí en un domingo. Sacanagem. Cuba. Aquele mar, Caribe, meio dia, maçarico, bico doce. Não dá pra trabalhar, nem se fosse na quarta-feira, né? Mas no domingo, ele tava de porra, o cara que bolou aquele negócio. Vai lá, então, tem aquele problema técnico lá deles, então, disseram, temos que chamar o pessoal pra trabalhar aqui, botar a camada pra trabalhar, não sei o que, levantar um troco e tal, não sei o que e tal. Então, era domingo. Faz isso. Sim, meu irmão. Então, pessoal, mas aqui, Cuba, ela não é cubana, quer dizer, não é, quer dizer, você conhece Cuba? Você nunca viu Cuba dançando? Eles dançam bem lá, dançam bem lá, dançam. Então, você imagina, num domingo todo mundo tomando toda, né? E ninguém está querendo fazer dia de trabalho, discurso para trabalhar. Aí domingão, né? Já acordou assim, já está assim. Você vai cair, mãe, você vai cair, mãe. Você vai para lá, você vai cair, mãe. Você vai para lá, mãe. Você vai para lá, mãe. Você vai para lá, mãe. Aí mandaram chamar um locutor dele. Chegou o meu. Senhoras e senhores, sua atenção, por favor. E ninguém não tem aí. Aí o pessoal tá. Cal, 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 cal. Aí chamaram o Miele deles. O Miele deles é o Fidel, não é o Miele? Meu irmão! Aí o Fidel chegou, olha meu povo cubano, e falta tanto, quem tu, quem tu. Olha meu povo cubano. Aí quando o homem lá fala, todo mundo presta atenção. Nosotros, o governo cubano, desgraciadamente chegamos a uma triste conclusão. Há muita borrachera, muita fiesta e muito vacilão. Então, quem é pra quem é pra você? A do Pauta, é o resto que você vai ter.
que todos los ministros reunidos vamos a firmar un decreto el próximo viernes para que se acabe el mambo. ¿Qué? Que se acabe el mambo. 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 Yeah.
sentindo o calor. Vamos cantar juntos. Dos lados meus, a procura dos teus. Yeah.
por exemplo, tem uma pessoa que eu tenho o maior respeito e maior admiração, que foi o reverendo Martin Luther King. E esse cara era um cara que gostoso seria se todo mundo fosse igual a ele.